Olá, depois de termos conhecido o exterior do novo GLA, venha comigo ver o interior. No novo GLA podemos encontrar de série o volante integralmente em pele, bem como os bancos em pele e tecido. Em termos de tecnologia infotainment, temos o painel totalmente digital, tátil, bem como no touchpad na consola central. De destaque também o novo teto panorâmico em vidro, que confere uma excelente luminosidade e conforto a bordo. Atrás temos a possibilidade, como opcional, de incluir os bancos ajustáveis. No que se pode traduzir numa maior capacidade de carga da bagageira. Vamos ver? Em relação à capacidade da mala, contamos com 435 litros e ainda temos a opção do rebatimento total dos bancos.